Atenção você que começou no marketing digital. Tá difícil de fazer a primeira venda? Usei uma maneira que ninguém ensina. Se liga nesse vídeo. Alô você! Para quem não me conhece, eu sou Carlos Oliveira, do canal homônimo de empreendedorismo digital. E hoje estamos completando o 30º vídeo postado aqui nesse canal. E o conteúdo tá top. Se você não se inscreveu, inscreva-se. Temos vídeos toda quarta e toda sexta, são dois vídeos semanais. E se você ficar até o final desse vídeo, tem um super brinde surpresa para você. Não perca. Como fazer a tão sonhada primeira venda no marketing digital? É o que vou te mostrar nesse vídeo, sem enrolação, direto ao ponto. É logo depois da vinheta. Fica ligado. Sem enrolação, direto ao ponto. O caminho mais fácil e mais rápido para você fazer a sua primeira venda é anunciando no Google Ads. Ah, Carlos, mas eu não sei nada de Google Ads. Fica de boa, fica tranquilo. Vou te mostrar como passo a passo, como fazer. Foi assim que eu fiz para conseguir a minha tão sonhada primeira venda. E olha que ninguém me ensinou isso. Aprendi apanhando mesmo. E para facilitar o seu entendimento, vou te mostrar em dois vídeos como fazer, pois você necessitará de uma mini estrutura para conseguir anunciar. Nesse primeiro vídeo, vou te mostrar como criar um mini site, um site do Google. É gratuito, fica tranquilo. Enquanto isso, diz aí para mim nos comentários se você já tentou anunciar no Google Ads, que é enjoado pra e exige que a página de destino do anúncio, ou seja, a página de vendas do produto, esteja limpa. E geralmente as páginas de redirecionamento das plataformas de vendas, para você que não sabe o que é uma plataforma de venda, tem um vídeo meu aqui no meu canal que fala sobre isso. Vou deixar o link para você acessar na descrição desse vídeo. Então, como eu ia falando, as páginas de redirecionamento das plataformas de vendas, como a Monetize, por exemplo, geralmente não são aceitas pelo Google Ads, que acaba reprovando o seu anúncio. E para o seu anúncio não ser barrado pelo Google Ads, nada melhor você encaminhar aquele seu potencial cliente para um site próprio Google. E de lá sim, você encaminhar o seu cliente para a página de vendas propriamente dita, através de um botão com seu link de afiliado. Conforme falei antes, ninguém me ensinou isso. Aprendi na unha e vou te ensinar como fazer. Simbora para a tela do meu PC. Thank you.
Já com o site criado, no próximo vídeo vou te mostrar como anunciar na prática. Hoje é quarta-feira, 4/11/2020. Na sexta-feira, dia 6/11, vou postar o segundo vídeo, como anunciar na prática. Fica ligado. Sobre o brinde surpresa que eu falei no início do vídeo, vou te encaminhar um e-book que te mostra outras formas de conseguir como afiliado a vender. É só clicar no segundo link que está na descrição desse vídeo. E se você realmente quer entrar de cabeça no marketing digital, tem um outro curso que é o curso mais completo de marketing digital do Brasil. É esse curso que eu estou fazendo e que está mudando a minha vida. É só você clicar no primeiro link que está na descrição desse vídeo. No mais, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, pois se você gostou, eles também vão gostar. Se inscreva no canal caso ainda não fez e ative o sino para receber as notificações que postamos por aqui. Muito obrigado, pessoal, e até a próxima!